puta. Ah, coitadinho do rio. Louca! Por que ela tinha que ir nua? É que eu não entendo. Ah, ali é que é a escola equestre. E assim a gente consegue ver cavalinhos. Pocotó, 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 amiguinha, pocotó. Pois, eu acho que as cavalariças vêm para ali, né? As cavalariças. Let's go. Olha, já tinha um carro nesta época. Ah! Com guinda, não sei muito bem porquê. Quero ver se não cai nas escadas, espera. Está bem. Yeah, eu sei. Euzinha explorando sozinha. Vamos explorar. Eu acho que é para aqui. Será que é? Será que não é? Eu penso que sim, mas eu sinto-me bué isolada aqui. Deus, não está aqui ninguém. Socorro! Não está aqui ninguém! Eu só queria ver um cavalinho hoje. Será que eu posso ver um cavalinho? Não sei. Será? Socorro! Estou sozinha! Eu acho que não há ali! Eu acho que não, não, pois não! Também não é aqui! Então é onde? Não é aqui que vale senhores! Será que é mais para lá? Ei, está bem? Cadê o cavalo?
Mas eu... dizia que é para aqui. Ou é aqui dentro? É aqui dentro tudo. Mas devíamos deixar ver os cavalos. Calim! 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 Não sei se eles espreitavam pela janela, não. Não são uns cavalos muito amigáveis. Encontramos os cavalos. Estão bonitinhos. Eu agora estou aqui no Palácio de Queluz, como podem ver, no Palácio de Queluz. Estou a fazer este vlog porque quero-vos informar tudo o que eu tenho para vos dizer. E o Zinho sendo rebelde. Temos ali a IC19. Dá para passar por aqui. Temos atrás do boquete. Olá, Zinho.